Praia da Curva da Baleia, Jacaraípe. Agora é um domingo, dia 22/8. Ali a gente tem a rodovia, né, a ES-010, que liga Vitória ao Rio de Janeiro, Minas Gerais, e é bom, né? Os meninos eles estão fazendo uma fogueira ali, no preparo ali. Pô, aí em cima não, né, velho? Tem que botar as coisas embaixo, né? Que é o nome das queridas. Os mosquitos aqui tá caralho. Ah, nós estamos sentados. O mosquitinho aqui tá o bicho.